Hora do recado do telespectador 991-11-1443. Enche o telão. Oi, Nicomedes, você falou uma coisa certa. O que que eu falei? Falei mesmo? Falei aqui, ó. Falei, ela falou, eu falei lá. Tem que ter um detector de metal para revistar, né, as crianças na entrada da escola. As crianças e qualquer um que passar, né, Neia? É, aí não vai ter como eles levarem faca e nem outras coisas perigosas. Apesar que é para proteger nossos filhos do perigo. Obrigado pela audiência, que é nota mil. Um abraço. Neia, eu te agradeço. A Neia tá acompanhando lá, menino. Aí, ó, você também pode mandar mensagem falando sobre as coisas que a gente conversa aqui. Aí sim, essa mensagem também. Boa tarde, torcida de barriga. Não. Poucas coisas me fazem perder a cabeça nessa vida. Pra você ter uma ideia, me deu vontade de sair aqui, largar vocês com balanço geral e ir atrás desse torresmo. Hã? Você tá doido, meu Deus. Oi, Leliane, vamos lá, sua mensagem. Boa tarde, Nico. Barra de cereal aqui na roça é assim, olha lá. Eu tenho um amigo, Luizinho, é policial reformado aqui em Valadares, sargento Luizinho. Ele que passa lá onde o Jarão me leva sempre pra comer a barra de cereal, ele fala, vai uma barrinha aí, manda um abração pra minha mãe guerreira do Vila Isa, Dona Isabel, e pro meu irmão Leonardo e minha cunhada Letícia. Qual a roça que você tá, hein, Leliane? Manda a localização pra mim. E quem souber fritar isso aqui bem fritinho, que nem minha mãe faz aquilo ali, é só me chamar. Ah, eu desfaço qualquer compromisso pra ir comer um torresmo. Boa tarde, Nico. Meu nome é Wendel, tenho 8 anos e moro no bairro Alegre, Timóteo. Eu queria morar num bairro desse, olha o nome, Alegre. Lá em Timóteo. Timóteo, terra de Marcos Guimarães. Guimarães mandou mensagem pra mim, Jairão, falando o negócio que eu falei lá do homem do foguetório. Quando completar 52 anos, pra ele comprar 52 cabeças de gado e abater, né, pra gente comer. O Guimarães tá acompanhando o BG lá. Nico, passando pra falar que você anota 10 mil. 10 mil, sou mesmo, hein? Próxima! Boa tarde, Nico. Passando pra desejar uma boa quinta-feira. Que Deus abençoe todos vocês. Um abraço. Sou de Timóteo, bairro João 23. Ó, aplausos, Gabigol, para Timóteo, que tem despontado aí como uma das grandes cidades da nossa área de cobertura aqui em termos de audiência, ó. Tá quase ultrapassando Teflotone, hein? É difícil passar Teflotone. Lá diz que é 100%. Fantoni que me contou. Vocês da concorrência vai brigar com o Fantoni pra lá. Oi, Nico, boa tarde. Gostaria que você mandasse um parabéns pra Jennifer, que fez aniversário dia 11. Ô, Jennifer. Ué, mas eu fui convidado pro seu aniversário, não? E que conversa é essa, gente? Sou Maria de Fátima, do Mãe de Deus. Minha sobrinha e sua avó, Marlene Procopio, desejam muitos anos de vida e felicidade. Nico, seu programa e sua equipe, olha lá, ó, sou nota mil. Estamos ligados do BG. Um beijo pra Jennifer. Ô, Jennifer, a Jennifer me acompanha lá no Instagram. Quem não me acompanha é a Maria de Fátima. Ô, Maria de Fátima, tem que seguir nós lá. A TV Leste, no arroba TV Leste OF. E esse apresentador. É, pra ir aumentando o negócio de seguidor lá, mano. Ele diz que ajuda a gente na carreira. É, eu tô com fé. Próxima! Boa tarde, Nico. Manda um parabéns pra minha esposa Cláudia, que fez aniversário terça. Você é 10. É o Nilvo Passos. Um beijo pra Cláudia. Onde é que tá a Cláudia? Ele não falou onde é a questão, não, hein? Manda aí pra mim, Nilvo, o bairro e a cidade. Um beijo pra vocês. Falando a família Passos, um abraço pra família Passos, lá de Virginópolis. Lá está meu amigo Newton Passos, o pentacampeão. É o Valber que voltou pra lá, né? Eu prefiro o GA, hein? Boa tarde, Nico. Tudo bem? Tudo jóia. Manda um abraço pro meu pai, Nedim Braz, de Governador Valadares. Ele mora no Jardim Pérola. Sou Edir de Patinga. Gosto muito do seu trabalho. Você e todos da equipe do BG. Você anota mil. Ô, Edir, obrigado pelas deferências aí ao nosso trabalho, meu irmão querido. Um beijo no coração do seu papai, Nedim Braz. E o dia que você vier visitá-lo, se for um dia de sábado, você me avisa. É, vou lá. Pra gente se encontrar, tomar um suco de limão junto. Café não, que tô com a queimação aqui hoje. Ô, oh, falando em Valber, voltou aí. O Léo Porto voltou a trabalhar aqui já, ué? Põe aplauso pro Léo Porto aí, ô Gabigol.
Ó, oh, não pôs aplauso pro camarada. Ô, Léo, seja bem-vindo, viu, Léo? Você fez muita falta aqui pra gente, rapaz. É. Olha lá, o Gabigol gosta. Próxima. É, teve até bateu aniversário pra ele. Ele não tava aqui e teve homenagem pra ele duas vezes. Duas vezes. Boa tarde, Nico. Meu nome é Wallace e moro em Coronel Fabriciano, bairro Belvedere. Gostaria de parabenizar você e toda a sua equipe por esse belíssimo trabalho que vocês compartilham com todos os nossos telespectadores. Esse belíssimo trabalho. Que rota? Ah, já mudou o diretor lá. Um forte abraço e que Deus abençoe sempre. Vocês são mil! Obrigado, o Wallace, lá de Coronel Fabriciano. É. Manda sua mensagem pra gente no WhatsApp. 991-11-1443. Quero cumprimentar carinhosamente quem está na fanpage da TV Leste no Facebook. Você que está por todo lado desse mundão do nosso Deus através da rede mundial de computadores. Obrigado por estar com a gente no Balanço Geral.